legal, que é da Gincana Titina e Titi Escola. Nós vamos vencer, Titina. Vai ser Titisco contra Titina. E eu vou ajudar a Titina. Camaradinhas, vou explicar vocês. Rapidinho. Ó, aqui vai ter os sapatinhos que nós vamos ter que usar eles. Tem que pisar neles e sair caminhando. Até o skate. E agora tem esse aqui também, Titisco. Sabe como, camaradinhas? Vamos ter que colocar na cabeça a bandejinha, sair andando até o skate também, sem derramar. Será se vamos conseguir? Papai, isso aqui não é um sapatinho não, viu? É o chinelo de socorro. Titisco, ainda bem que você me ajudou. Olha aqui, camaradinhas. Aqui tem as cores daqueles balões lá. Olha nosso painel de balões super coloridos. Se pegar essa cor, qual cor é essa aí, camaradinhas? Qual cor? Ajuda! Ajuda! Vou ler pra vocês. Laranja! Vai ter que fazer isso aqui, ó. Até o balão laranja estourar, ele voltar. Vence quem conseguir estourar mais balões. Camaradinhas, fica grudadinho com a gente que nós somos. Camaradinhas! Valendo! Vamos lá, no 3. Vamos contar até 3, vai. Vai, Titisco! 2, 3. Valendo! Levanta. Cuidado, segura agora, segura. Fica com a cabeça em pé. Fica com a cabeça. Segura, Titisco, que eu já soltei. É você agora, agora é a Titina. Vai pra... Pera, Titisco, vai contar até 3. Segura. É feia, não? Não, segura, Titisco. Tem que segurar. Segura, Titina. No 3, vai. 1, 2, 3. Não pode derramar água, Titisco. Valendo! Não pode derramar água. Quem chegar lá com a vasilhinha com mais água, vence, viu? Vai, Titina! Agora é o último desafio. Quem vencer ganhou todos. E o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar aqui, ó. Titisco, pega seu balão. Ô, seu papelzinho. Que cor é essa? Rosa! E o da Titina é laranja. É só explicando, entendeu? Eu vou pôr de volta. Aí você tinha que ir lá pra estourar, viu? Voltei. Cada um pega o seu. Vem, Titisco. Pega aí, Titina. Pega, Titisco, o seu que já tá valendo. Vai. 1, 2, 3. Valendo o seu. Titina, laranja. Vamos? Titina, vai de roda, vai, vai estourar. Venceu, vai, Titina, de bumbum. Vou arrastando o bumbum, vai. Assim, ó, pulando, ó. Bora. Uau, levanta, Titina, vamos. Vai. Vai, tem que completar o desafio. Ah, completamos, mas nós não vencemos, Titina. Titisco, venceu. Comemora, Titisco. Dá um pulão na areia. Woo!
Titisco venceu, camaradinho. Mas a Titina ficou com dó de sujar o bumbum dela. Ah, não vale, né, Titina? Camaradinhas, nós vamos fazer outro desafio melhor do que esse. Mas vocês vão ter que assistir o próximo vídeo de Titina é Titisco. Enquanto isso, vamos cantar a nossa musiquinha. Se você é um camaradinha, deixe seu joinha. Se quer ficar legal, se inscreva no canal. Se quer ser um amigão, compartilhe de montão. Chuva de água! Camaradinhas, segue Titina e Titisco lá no Instagram, que tá passando aí bem de baixo. Segue a gente no canal também, meu! Agora beijão! Dá beijo pra todo mundo e vamos correr pra pular na areia! Beijão! Vai, tira! Vamos pular, vamos pular!